Acabar com as casas. Pode? Ah, Gabriel, vem! Ó, olha aqui o caído. Os dois estão lá, não pegar. É do nada, né? Não tem? É, não dá pra controlar. Você começa a formar água, daqui a pouco vai formar tipo um vapor, fica dentro da câmera de dedo. Eita porra! Carola! Nossa, que eu não vi! A polícia ali, por onde?